Oh fuck. Você tá em chamas, mas já deve saber disso. Nossa, quase matei ele logo assim. Au! Que rápido! Nascido do fogo. Espera um pouco. Acho que teremos problemas. Mais uma toca de droga. Thank you.
enfrentou ela na outra toca de droga. Foi estranho. Yeah. Até que foi um bom desafio. Mais desses malditos. Que pancada! Você tá bem, cara? Você tá pegando fogo! Vai passar! Demais para morrer. Veremos. Perfeito. Toca de droga. Estou vendo. Então essa é a reta. E eu acho que só falta mais um, não é? É, acho que é só mais um. Próximo. Inimigo atrás de você, Kratos!
chega de reta, uma coisa a menos pra se preocupar. Tá preocupado? Quando você tá perto, jamais, meu amigo Saradão. Beleza, uma... Agora acabei de pegar todos, posso melhorar a lâmina. E esse foi todos os Draugrs. Eu vou ficar por aqui, vocês podem ficar por onde quiserem. Valeu, falou, é nóis.